furacão se aproxima. Precisamos ir. Agente Corbin reportando. 600 milhões. Carregado? Tudo aqui. 300 milhões e seus priminhos. É sua responsabilidade. Ficar de babado dinheiro não é problema. Estamos fechados por conta da tempestade. Qual é, cara? Droga. Dê meia volta agora. Manda ver. Isso não é bom. Sem testemunhas. Entra! O que foi aquilo? O cofre foi roubado. Onde ele está? Precisam de mim. Sou a única que tem o código. Vamos buscar o meu irmão. Preciso de ajuda. Vamos salvar o mundo. Como é que é? É, eu sou do Alabama. A maior tempestade do século está chegando. Cuidado! Eu sabia que hoje seria. Vamos carregar. Corram! Vai complicar. O quê? Agora vem a parte bruta. Ou vai ou racha. Tomara que vá. Vamos pegar o dinheiro. Essa coisa quer nos engolir. Que dia, hein? Dia incrível!